Olha pessoal, quantos passarinhos, ó. Bebendo água, comendo o cheirinho aqui, ó. Olha, olha. Olha pra aí, pessoal. Coisa linda, rapaz. Acabei de botar o cheirinho, pessoal, aí, ó. Acabei de botar o cheirinho. Pessoal. Ah, que coisa linda. Pessoal, que experiência linda. Que experiência linda, pessoal. É muito lindo isso aí, rapaz. É prazeroso demais. Você vê os bichos comendo, bebendo água. Que festa, meu amigo. Que festa. É muito lindo, meu amigo. Olha pra aí. Tá chegando mais. Olha aí o veludo aí, ó. Veludo pretinho, ó. Ó, olha que coisa linda. Rapaz, olha pra aí. Coisa mais linda, meu amigo. Olha o xerém, ó. Ali tem água, tem xerém. Muito xerém tem, ó. Olha que quantidade de xerém. Valeu, galera. Quem gostou aí, se inscreve no canal. Deixa seu like. Um abraço aí pra todos, pessoal. Valeu, minha galera.